Por que que a gamificação faz sucesso? Gerar comprometimento, estimular a mudança de comportamento, aumentar a participação a respeito de algo, o engajamento, tornar as ações tediosas em divertidas. Então, todos esses aí são as justificativas para usar a gamificação. Se vocês criarem um objetivo com a gamificação muito raso, muito superficial, o que que vai acontecer, gente? Vai acontecer que o resultado vai ser superficial. Se vocês trabalharem a gamificação com outras estratégias que vocês têm, no sentido de ser mais profundo, não ser tão superficial, o resultado vai ser em profundidade. E até falando também sobre a questão da gamificação, o mundo todo aí, várias empresas, até treinamentos também, sala de aula, enfim, estão pensando na gamificação, porque muitas vezes as ações. A gente precisa oferecer uma experiência diferenciada hoje, né, numa sala virtual, numa sala presencial, para os nossos alunos, né? A gente, como professor, a gente está ali para, de fato, oferecer a construção do conhecimento de uma forma, oferecendo uma experiência diferenciada, né? Se a gente for pensar hoje, gente, tem pesquisas que mostram hoje que o nosso tempo de atenção, só para vocês terem ideia, tá? Não quer dizer que eu concorde com isso, mas o nosso tempo de atenção, segundo algumas pesquisas, mostram que o nosso tempo de atenção está menor do que um peixe dourado. O peixe dourado tem um tempo de atenção de 9 segundos, o nosso está de 8, o nosso era 13, baixou para 8, foi de 2003 para cá foi diminuindo. Por quê? Por conta da quantidade de telas, por conta da quantidade de notificações, de opções que a gente tem. Hoje o aluno, ele aperta o botão, ele tem um Netflix, ele tem um Spotify, a gente consegue pagar uma conta hoje no aplicativo. Parece, a sensação do mundo é que tudo é muito mais fácil, tá? Não estou dizendo que é mais fácil, não. Que vem fácil, eu acho que vai fácil. Mas a sensação que gera, então os estímulos nossos, até muitas vezes de quem não é nativo digital, já foi trabalhado, né, automaticamente por conta dos smartphones, por conta dessas tecnologias que estão aí, né, dessa velocidade, às vezes até grande, das tecnologias que estão aí. Então, acabou gerando uma ansiedade, às vezes, nas pessoas, e essa coisa dos 8 segundos é aquela coisa. Eu tô aqui no Instagram, eu tô deslizando, não me interessa, eu já vou pro próximo. As pessoas às vezes não têm paciência de um site carregando. Então eu tô contando um pouco disso para entender uma realidade, né, segundo as pesquisas estão mostrando, do que acontece com o mundo. Então o tempo de atenção hoje é muito menor. E engajar as pessoas, gente, vocês são professores, nós somos professores. Nós sabemos que é um desafio, né? No presencial e no virtual. Não é fácil engajar as pessoas, é um grande desafio. A palavra engajamento, né, da pessoa se entregar ali, não só estar prestando atenção, como também ela participar, né, de corpo e alma, é algo que não é fácil, é um grande desafio.